Viu? Ei, minha santa, tudo bem com vocês? Tudo bem, gente? Tô chegando aí, o Timbinho, mais uma vez com vocês, um vídeo diretamente do Japão. Pra vocês que não me conhecem, sou o Timbinho. Já entrar no canal, deixa o joinha, compartilha, comenta e se inscreva no canal. Vamos comigo participar de hoje de uma degustação de um famoso gyoza do Japão. É, disseram que esse gyoza é o Ichiban. Daqui, conhecido Ichiban no Japão como número 1, number 1. Vamos saber se é bom mesmo, viu, gente? Acompanha comigo aí. Vamos ver, a primeira vez que eu tô comprando esse aí. Vamos ver se é bom mesmo. Disseram que é bom. E pela propaganda, é bom. Vamos ver? Olha lá. O que tá escrito aí? Aqui tá escrito que é o gyoza. Minha tradutora. Vamos, Tiffany. Aqui quem sabe dizer que é bom ou não? Ah, 36 milão, olha lá. Aqui que tá falando que é Ichiban ali, ó. 24 horas? Aqui, ó. A placa. Do Ichiban. Três estrelas. É três vezes. Três estrelas, né? Não é três estrelas, gente. É nove estrelas. Vamos. Vamos pegar, gente. Vamos pegar. Não é que nada, não tem ninguém. Vem, cabeção, é papo. Não fica gente, né? Ó, vocês veem que não tem gente atendendo. Você compra, e usar aqui. Não sei como funciona. Aperta a mãozinha, tira a mãozinha. Agora vamos ver como é que funciona aqui. Olha lá. Tem uma mãozinha ali. Aqui. Vai, vamos seguir o número. Olá. Um, primeiro você pega ali. Primeiro você pega o negócio. Um. Depois você põe o dinheiro. Você quer um ou dois? Vou pegar um, né? Tá. Um que vem dois. Vem dois. É, vem 36 negócio. 36. Aí você põe o dinheiro. Pô, gente, é mil, não? 36 milhão. Um paquete de milão, né? Isso? Ai, tem um negócio aqui. É um paquete de milão. Então, um milão pra caixa do... Do danado aqui. Tome. E esse aqui? Esse aqui é um molinho. Um molinho que você pode comprar. Mas esse molho a gente tem em casa. Tem? Tem em casa. Tem? Nihakuen compra. Como é que faz pra comprar? Também pega aqui e coloca aí dentro, né? Pera, não tem o Tsuri. Não. Tem Nihakuen? Não tem o. Não tem. Não tem trocado. Não tem trocado. Então é isso aí. Rápido, prático e pode ser muito bom. Agora vocês continuem em casa comigo que nós vamos fazer ele para ver se é bom mesmo. Vou fazer a transição, calma. Sim, né? Vamos ver então se a Mayumi manja de fazer o... Não. Gyoza, esse gyoza, lembrando que é gyoza que a gente comprou aquele dia lá no coisa, viu, gente? Vocês se recordam, né? Conforme o vídeo aí, vocês estão vendo o vídeo. Esse é a continuidade da compra do gyoza. E agora não a gente é vai fazer. Vídeo? É o mesmo vídeo. É o mesmo vídeo. E a gente vai agora pra mostrar pra vocês como é que faz o gyoza. E eu trouxe olha, quem? Você deixa aqui a Mayumi, olha lá. Olha lá, fala lá pra mim, Mayumi. Fala como ele é que me é pôs faz. Numa friso, sim. É? Como é que depois é? Depois você coloca um pouquinho de água aqui, ó. Você colocou o que aí primeiro, Mayumi? O azeite? É, o azeite. O azeite. Depois só um pouquinho assim e tanto, ó. Vai, vai pular, não? Agora vamos ver se, né, congelado vai dar certo, né? É, porque... na verdade a gente comprou congelado, que nem na verdade vende lá congelado, né? Mas... É, mas aí você põe pra descongelar primeiro, que daí é? Fica melhor. Uhum. Mas vamos esperar. Ver se congelado fica bom. Fica bom, ó. Fala de você. Tá bom. Vamos ver. Talvez fique. É, tá vendo?
E aí a gente volta com ele prontinho pra você ver. É. Tá saindo? Assim, é isso aí? Talvez. É desse jeito? É isso aí. Vamos ver como é que fica. Espera um pouquinho, cada paradinho. É o Itiban. É conhecido como Number One. O número 1 do Japão. E daqui a pouco nós volta com ele pronto pra nós comer, experimentar. Vamos pôr ali na... Aqui no pratinho? É, vamos ver se vai dar certo. Pronto, deu certo. É isso aí, não é? Isso aí. Deu. Aí. Viu? Aí. Tô falando que ela vai fazer certinho depois na live? Vai. Vai ter na live. Vou fazer o gyoza aqui. Gyoza? Que a maior number one e ficou number one? Vamos experimentar, mãe. Cadê o molinho? Não vê o molinho? O molho? Tem o molho shoyu, né? De shoyu. Eu sei fazer. Vamos. Esse eu sei vai, fazer. Vai, Camerotinho. Agora é com ela. A única coisa que eu sei fazer, não. Ela sabe, ela manja. A gente pega uma coca da geladeira. Uma coca? Você não viu aquela pegadinha que eles fizeram tomar isso aí, achando que era coca? Você lembra? Foi isso aí, ó. Gente, eles pegam uma coca Diet. Tutorial. Isso aí. Vamos, gente, que já tá... Vamos com a hora... Passando. Aginomoto tem? Não, pega azeite. Então azeite. Pega azeite. Azeite ali. Aginomoto. Azeite. Azeite. Não, não é azeite. É azeite. Azeite. Não, é óleo de. Esse é óleo, óleo de gengibre aí, ó. Esse de gengibre. Ele, ó, gengirim. É óleo de gengibre? É óleo de gengibre. Digo uma. Jorgelin. Ela fala Jorgelin. Gente, coca Diet. Depois. Óleo de Jorgelin. Óleo de Jorgelin. Ela falava Jorge Eli. Coisa da tipo, gente. Você come pimenta? Eu como. E um pouquinho de... Tiago, você come pimenta? Não. Vamos, tipo. Vamos, filha. Pode pôr. Calma. Vamos, que a hemorroida da tipo da mãe ataca depois. Da... Ah, essa pimenta mesmo, essa mesmo. Essa daí. Aí você tem um pratinho pimenta. Ou você vai pôr aqui? Não, um pratinho, né? Pratinho. E, na verdade, lá no restaurante tem um pouquinho de vinagre, se quiser pôr. Uhum. Dá aquela quebradinha. Então, bota saldo. Vinagre. Tem limão. Limão a gente pode experimentar, né? Bem igualzinho. Vai, vamos ver. Vamos, aí já foi a Coca Diet. Coca Diet. A Coca Diet é a melhor. Eu não sei abrir. Cuidado de estourar aí. Tá com gás, não? Essa Coca aí. Fala tá 5 minutos. Depois desliga. Não, já vai dar hora. Já deu? Tá bom? É, tem coca. Muita coca. Muita coca. Eu acho que tem muito gás, né? Vai ser muito. Isso, aí você põe... Óleo de gergelim. Jorgelim. Óleo de Jorgelim. Vamos. Deu. Olha a dieta, minha vida. É pouca coisa, é só um golinho. Aí só. Aí você põe 50 negócios de pimenta, porque o pai não... Pimenta é pouquinho. Mas depois o... Aí. Aí você mexe. Mexe. Ó, na hora que você entrar, vindo. E cadê a carne? Tá já cozinhando. Pega um rache. Pega um rache. Tá só a carne. Depois levanta aqui. Lá tem mandioca, fica bem molinho. Traiano, você vai experimentar o gyoza aí? Hashi. Será que deu tempo de cozinhar por dentro? Vamos. Tá congelado? Eu quero ver como é que tá. Dentro é diferente, não tem carne nisso. Bom, como ela fez o molho, ela vai experimentar primeiro. Vai. Tá bonito. Vamos ver se o molho de jardim. Não quero. Vamos, Ti. Abre logo pra mim nós ver aí. Você é cobaia. Você que gosta de... Você que é a... Que tá mole, não tá duro, não. Não, tá molinha. Tá molinha. Tá molinha. É que eu não... Ai, minha mãe do céu, tá mole até demais. Vai, morde. Vai espirrar na boca, na roupa. É. Vai. Oxi! Bom mesmo ou não? Tá gelado por dentro? Esquentou ou tá gelado? Tá quentinho? Esquentou, tá vendo? Mais quentinho? Tá isso. Quentinho, tudo mas quentinho. É diferente. Esse fecha aqui. A conta e passa a régua. Provado? Provado? Aí. Bom, aí está aprovado. O number one, o nosso número 1 do Japão. Tia, não tem carne. Não tem carne? Faz repolho. Faz repolho. É repolho, né? Ah, sério? Vamos ver se tá bom. É dieta, gente. Diet. Aqui. Todo mundo diet. Bom mesmo, hein? Bom. Vai,
bom. Então tá fechado. É isso aí. É isso aí. E esse foi o vídeo de hoje. Você já aqui, deixa já um joinha, comenta, compartilha. Deixa aquele joinha pra galera fortalecer no nosso canal aí, ok? Não dava pra pôr na panela. Segue a pegada, segue o timbinho. Fui. Não esquentou bem.